Então onde vamos, Franklin? Posto de gasolina Chefs, esquina da rua F com a 13. Haverá vários locustes no caminho. Porra, você sacou o esquema. Você precisa passar pelos nossos pontos de controle para pegar um pouco de munição. O primeiro tá perto do rio, então se eu fosse você, moveria meu traseiro até lá rapidinho, sacou? Tá ficando tarde. Vamos achar o ponto de controle. Vem me pegar. Vai pela escada. Beleza. Preciso de munição. Eu consigo achar o alvo.
mais do que isso. Nós atravessamos o rio. O ponto de controle 1 deve estar logo à frente. Como está indo, Bert? Ah, uma merda. Alguém aqui descobriu que o Cole jogava Trash Ball. Agora é só... Oh, Cole Trent, conta de novo sobre aquele jogo. E? Ei, número 83, autografa minha camisa. Onde vocês estão, caras? Estamos trabalhando nisso. Aguenta firme. Estamos indo. Fique sob a luz. Ah, merda! Franklin, é o Santiago. Aí já tá escuro, então é melhor ficar ligado. Os Crews já devem estar rondando a essa hora. Sim, estão. E acabaram de matar os caras no ponto de controle 1. Merda. Tudo bem. Ei, Santiago, cara. Isso quer dizer que eles estão vindo pra cá. Johnson, verifique as luzes. Aí, cara, melhor continuar andando. O ponto de controle 2 é logo à frente. Eu fico com isso. Vamos lá. Buraco de emergência! Atire nos tanques! Thank you.
Atire em cada tanque de propano que você encontrar a partir de agora. Precisamos da luz. As pessoas daqui não vão gostar disso, Marcos. Elas precisam dessas coisas. Ou fazemos isso, ou eles nos matam. Então vamos fazer isso. Beleza! Aí sim! Botem pra quebrar! Nós atravessaremos o prédio. Entendido. Tiramos a sorte grande. Estão servindo um banquete de rei pra gente. Essa merda vai dar disenteria. Bert tem tido dificuldades pra se ajustar, você sabe. Diga pro Bert calar a boca e comer. Voltamos logo. Entendido.
sim! Botem para quebrar. Aí sim. Granada a caminho! Lançando granada! Eu arremesso! Beleza. Ei,
Formação! Em deslocamento! Em formação! Alguém, ajuda aqui. Atue no sacrifício. Controle, para onde? Siga pelo beco à esquerda de sua localização. Está um breu, sem chance de atravessá-los. Beleza. Bird, continua aí? Aí, cara, é o Cole. Festa no banheiro. Ouça, esses garotos estão começando a falar sério. Estão trazendo as armas grandes. Alguma coisa está para acontecer, com certeza. Vamos te buscar assim que pudermos. É, acho melhor buscarem mesmo. Delta, aqui é o controle. Estamos captando inimigos em nosso radar. Próxima posição do Delta 2. Entendido. Eles estão cientes? Afirmativa, eles estão tomando ações defensivas. Entendido. Delta, desligo. Quebrar.
Vem me pegar. Preciso de munição. Vamos lá. Merda, e agora? Tá tudo escuro. Fique aqui. Eu vou entrar e mover aquela luz. Bird, me dê uma atualização. Temos Locusts e parece que os Crews estão a caminho. Consegue manter sua posição? Por hora, mas a hora que quiserem voltar serão bem-vindos. Viu? Entendido. Fênix, desligo.
Merda, finalmente. Baird, é Marcos. Responda, câmbio. Baird. Rádio desligada. Precisamos voltar. Beleza. Você, diga seu nome. Ah, olha pra essas caras de bunda. Franklin nos enviou. Ah, não diga. Eu sei o que você tá fazendo aqui. Procuramos o posto de gasolina Sheps. Ah? Bom, boa sorte. Não há nenhuma luz daqui até lá. Acho que vocês se deram mal, hein? Ah, você acha? Bom, que seja. Entra na casa, eu vou ligar as luzes. Jack, fique aqui. Abra uma linha de comunicação com esse cara. Ah, claro. Converso com essa sua lata de lixo aqui. Podem contar comigo, Carlos. Não estrague tudo. Aí, cara.
Se eu estragar tudo, nunca mais vou ver seu traseiro de novo. Porque você vai estar morto. Eu vou matar esse cara. Mas tem umas merdas ferradas lá dentro. Então se cuide, viu? Seus acéfalos, olhem esse lugar. Vocês queimaram metade da vizinhança. E temos locustes e crios subindo pelos nossos traseiros. Tudo graças a vocês. Onde está o Junker? Pensei que vocês não sobreviveriam. Então não abasteci. Imaginei que fosse seu trabalho. A bomba é ali. Pessoas esperando para... Anda, anda. Eu só vou... Entra aí. Eu tenho um pouco de munição lá atrás.
Excelente. Fiquem longe da minha caixa registradora lá na frente. Estou de olho. Fiquem longe da minha caixa registradora lá na frente. Estou de olho. Oh, merda! Ai, caramba, caramba, caramba! Granada nele! Bombas de combustível. Pode vir. Come on.
Nós pegamos o veículo e estamos voltando para buscar o restante do esquadrão. Apresse-se, Marcos. Os locustes e os crios lançaram um ataque massivo contra a posição deles. Merda! Entrem! Dom! Vamos! Pronto, vai! Drone! Lá em cima! Droga! Entra! De novo? Não! Vai! Cuidado! Esquerda, seu cabeça oca!